momento. Ei! Para de mim. É para jogar, para projetar. Cada um projeta uma vez. Esses atletas estão se preparando agora para participar da primeira competição da temporada de 2014. No dia 22 de março, no Minas Tênis Clube. Essa competição é classificatória para o Campeonato Brasileiro Regional, que vai acontecer também aqui em Belo Horizonte, que reúne os estados de Minas Gerais, Rio de Janeiro, Espírito Santo e Bahia. Projetando, joga. Mate, cumprimenta. Aí. Cumprimenta direito. Ei! Podem sentar.